Bora que bora, vamos que vamos, e vamos interagindo na live do Pai do Brasil. Vamos entrando, vamos que vamos, meu povo, é isso aí. Bora que vamos que vamos. Dá para a família toda e para repetir, é desse jeito. É verdade, dá para a família toda, ainda dá para repetir. Bora que bora, vamos que vamos. Obrigado pela presença de cada um. Vamos que vamos, e bora que bora. Meio soltando aqui os seus emojis. Obrigado pela presença, obrigada. Obrigado pela presença de cada um. Vamos que vamos, bora que bora. E vamos interagindo na live. Bora, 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 gente. Obrigada pela presença. Vamos que vamos, entra na minha live, fica calada, né? Na que conversa, rapaz. De jeito nenhum. Bora que bora, vamos que vamos. E vamos interagindo na live do Pai do Brasil e da Fran. E vamos lá, meu povo. Vamos chegando e vamos se aproximando. Gratidão pela presença de cada um. KKK, vamos que vamos, bora que bora. Obrigado pela presença de cada um, obrigada, obrigada, vamos que vamos. E bora que bora, vamos subir nessa live. E vamos interagindo. Gratidão, meu povo. Obrigada, obrigada. A Fran vai encerrar a live neste instantinho que está dando 4 horas que a Fran vai trabalhar hoje, mas amanhã eu estou, Deus quiser, em casa, o dia e a noite. Mas daqui a pouquinho a Fran tem que sair para ir trabalhar, se Deus quiser. E vamos que vamos, bora que bora. Obrigado pela presença de cada um. Obrigado a todos vocês, gratidão. Vamos que vamos, bora que bora. E